Chegou o momento, gente, onde todos esperavam a cozinha no Motel Lareira. Como vocês estão vendo, nós estamos de touca, por respeito à higiene. E também não esqueceu, né, Dani, o motel também é dificilmente você vê debaixo dos colchões sujeira, né, Dani? Bem difícil mesmo, porque aqui a gente pede para fazer a coisa muito bem feita. Vocês desmontam tudo? Tudo. A gente faz faxina semanalmente. A gente tem todo o cuidado, tanto com os apartamentos e principalmente com a nossa cozinha. Tanto quanto que a vigilância sanitária esteve aqui, isso. Deu nota 10 para vocês, ué? Deu nota 10, graças a Deus. Muito orgulho, foi, né? Muito bom, muito bom. Vamos conhecer a cozinha? Vamos. Ei, gente, vamos abrir a porta aqui para a gente conhecer a cozinha. Por favor, Dani. Inclusive, dá licença, posso entrar? Pode. Olha, gente, que luxo. Olha que capricho a cozinha aqui do motel. Até os copos também é decorado, né, Dani? Tudo decorado. E os clientes adoram isso, né, Dani? Isso, adora. Agora eu vou falar com a cozinheira do motel. E aí? Essa cozinha aqui é um sonho pra você, não é? É um sonho, realmente. Tudo arrumadinho, bonitinho. Tudo limpo também. É muito limpo aqui. Diariamente. A gente faz faxina todos os dias. É bem rígido aqui mesmo, né, o Dani? Tem que ser, né? Pra gente ter um alto padrão de clientes que pedem as coisas bem feitas, a gente também tem que mostrar que a gente tem higiene. É tudo no seu devido lugar. Olha, as frutas, as verduras, né, os copos, os pratos, os talheres. Essa organização é frequente. Todos os dias. Frequente. E na sua casa, é a mesma coisa? É a mesma coisa, né? Do que eu faço na minha casa, eu faço aqui para não perder a mania, né? O costume. Tem que ser tudo bem limpo. E se vive também até melhor, não é? Só pode entrar na cozinha de touquinha. Dani. E Boca, frisando bastante, os clientes que quiserem conhecer a cozinha, tem todo o livre acesso para conhecer a nossa cozinha. Tá vendo, gente? É difícil hoje, né, Dani, de você ver o estabelecimento num porte desse, convidando os seus clientes para ver a cozinha, não é? Não, mas aqui pode vir. Eles não vão se arrepender. É isso aí, gente. Queria agradecer você, Dani Vico. Obrigada. Dani Vico, Dani Moretti, o que você prefere? O que for que vocês aceitarem. Queria agradecer vocês duas aqui no nosso programa. Muito obrigado por você participar desse último quadro nosso aqui, visitando a cozinha no Motel Lareira. Gente, é só vir pra cá. Telefone e endereço, Dani. O telefone é 4746-1242, rodovia Índio Tibiriçá, KM4, em frente à antiga Brasmanco. Vem pra cá, Motel Lareira. Muito obrigado mais uma vez. Essas duas aqui é muito gente fina e muito gente boa. E roda aí. Obrigado pela sua audiência. Até o próximo programa. Valeu!